Gente, eu tava analisando a Solana aqui. Como ela rejeitou duas vezes o transpasse de baixo para cima contra a média móvel dos 200 períodos, e a gente está com essa série de fundos ascendentes aqui linkados, abre-se o flanco para a Solana testar um patamar ali próximo de 17 dólares. É possível que ela dê vigência o que parece ser uma LTA aqui no fundo. Se ela tocar, é bem provável que vai ser um procedimento puramente liquidatório, vai ser um, um daquele dump para agulhar mesmo e liquidar os alavancados. E depois ela deve se desdobrar em direção a uma possível LTB que talvez esteja linkando aqui esses topos, aqui formando topos descendentes. Né? Não dá para saber ainda, é muito cedo, mas é muitíssimo factível que ela esteja desenhando uma acumulação nesse sentido. A Sol sentiu muito essa última movimentação da BTC, essa agulhada agora hoje foi hoje foi dia de payroll, o mercado financeiro também ficou um pouco mais agitadinho e acabou arrastando o mundo cripto para essa volatilidade. Então fica no radar a possibilidade da Sol buscar um patamar ali próximo de 17. Pode agulhar ali para um pouco para um patamar um pouco acima um pouco abaixo mas deve provavelmente tocar nessa LTa essa linha de tendência de alta que está linkando esses fundos ascendentes se essa LTa estiver equivocada a gente já estaria fazendo um, fun um fundo aqui com uma LTa aqui linkando é, essa série de fundos aqui ó desde a agulhada do dia dez de junho né? então seria mais ou menos isso aqui mas enfim, não dá para saber ainda na projeção. A nebulosidade fez as duas linhas emborcarem fortemente para baixo. Por isso que eu acho que tem mais gordura para queimar para baixo. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer algo grande, BTC no fim de tarde. Quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.